E você vai ver hoje na novela Travessia, Elô prende Moretti por intimidar testemunhas. Dante demonstra para Otto sua preocupação com Bia, por achar que o rapaz ainda ama Brisa. Guida ironiza Moretti na cadeia. Guerra coloca Ari como assessor da diretoria financeira. Elô avisa Juliana que fará uma acariação com Brisa e Otto. Guida fotografa Moretti algemado. Stênio avisa Moretti que o juiz manteve a prisão e que o empresário será enviado ao presídio. Otto chega à delegacia para fazer a acariação com Brisa. Moretti coloca a roupa de presidiário,